Bom final de tarde, pessoas. E esse vídeo eu vou gravar, vou intitular ele Política do Pão e Circo. É mais uma das heranças culturais do Império Romano. Só que nesse ponto, nesse quesito, é uma herança nociva. Por quê? Desde aquela época, os políticos usam de espetáculos para manipular o povo, pacificar o povo, que naquela época eram as lutas dos gladiadores que chegavam a morrer para o regozijo da população romana. E hoje em dia não tem morte, mas políticos, principalmente se tratando políticos do Brasil, usam de espetáculos internacionais para manipular o povo, tipo essas Olimpíadas. Não interessa quem trouxe, quem deixa de show de trazer. O que interessa é que políticos são manipuladores. Por exemplo, o Temer. Ele e seus assessores vivem demonizando a Dilma. Veja bem, ele assinou 4 dos 7 decretos sem autorização do Congresso Nacional, enquanto ele estava como presidente da República. E ele é vice da presidente Dilma. Se a Dilma errou, ele é cúmplice. E não interessa esse discurso do povo que vice não é nada. Vice, um bom vice pode erguer um governo. Um bom vice pode ajudar um governo a ser seguindo no rumo certo. Um vice ruim pode atrapalhar um governo, que é o caso que aconteceu. E nesse sentido, as Olimpíadas caiu de bandeja para esse governo interino aí, né? E o que é essa vai ser essas Olimpíadas? A política do pão e do circo para tentar manipular, ludibriar o povo que, pelo jeito, tá parecendo que vai cair que nem um cordeirinho. Por exemplo, tem imagens na internet falando que seguranças estavam proibindo protestos fora Temer. Eu recomendo todo mundo que vai para assistir às Olimpíadas, que vai assistir a abertura, chegam lá na hora, não deixam nenhum cantor cantar, começa a gritar em altos e bom som, fora Temer. Quem não gosta do que tá aí, grita, foda-se, com perdão do termo, a vontade do desse distrair aí. E aqui eu tô falando que a Dilma é uma maravilha, não, pelo contrário. Na verdade, eu queria novas eleições, para vocês terem uma ideia. Mas entre a Dilma e o Temer, eu preferiria que o Brasil devolvesse o Brasil, o país, para os índios e pedisse desculpa. Aliás, entre qualquer político que está lá vai atender interesse desses parasitas que mandam no Brasil. E a política de pão e circo que herdamos do Império Romano, que antes era a luta dos gladiadores no Coliseu, hoje é eventos como esse. E o povo tem que abrir o olho. O povo tem que deixar de ser cordeirinho da mídia. O povo tem que bater no peito e falar: sou brasileiro com muito orgulho e quero um Brasil melhor. Não quero esse que está, não quero toda essa bandalheira de político que está aí. Eu quero um Brasil
com serviços públicos de qualidade. Não esse caos que está no país. E no mais, galera, falou.